Domingo que vem, onde é que vai ser o banho? Eita! Top também? Menos o pedal? Mas a gente pode ir pro Ponta da Serra para ir chegar lá? Nem por Dom Quintino? Aí vai chegar rápido demais lá, mas... Não, igual hoje, ó, nós já estamos com 50 km. 45.